nosso objetivo. Sabe, eu posso parecer idiota por pensar isso, mas realmente eu quero deixar algo pra trás, sabe? Mesmo que seja pra uma pessoa. Porque é isso que a gente diz. Nem que uma pessoa goste da gente, pra gente já é o suficiente. Se eu virar e falar que nós somos um grupo, eu vou estar mentindo. Porque a gente é uma família. É incrível. É incrível a sensação que eu tenho quando eu tô lá dançando com os meus amigos, com os membros do meu grupo. Pessoas entraram, pessoas saíram e entraram. Mas é isso, é de idas e vindas, de altos e baixos que um grupo é feito. E é disso que a Last Legacy é feita. A gente tá entrando em uma nova geração. A gente tá entrando em uma nova etapa. E é agora que a gente vai começar a realmente deixar algo pra trás. E começar algo novo.